Nesta edição do Justiça em Movimento, vamos abordar um grave problema que aflige os trabalhadores: o trabalho em condições penosas, insalubres, perigosas ou prejudiciais à saúde. Nada mais ilustrativo dessas condições do que o trabalho dos mineiros. Para mostrar a realidade dessas pessoas que cumprem sua jornada de trabalho a mais de uma centena de metros da superfície da Terra, tomamos o rumo do sul. Estamos chegando em Criciúma, sul de Santa Catarina, segunda parada do programa Justiça em Movimento. Cidade polo da chamada região carbonífera, Criciúma projetou o seu desenvolvimento a partir da exploração do carvão mineral. 180 mil habitantes, economia diversificada, Criciúma conta atualmente com 4 varas do trabalho. Até o início da década de 80, o carvão movimentava a cidade. Vinham trabalhadores de vários lugares, atraídos pela tentadora aposentadoria com 15 anos de trabalho, direito dos mineiros. Mal sabiam que boa parte deles não chegaria a gozar da aposentadoria, pois morreria antes, com os pulmões petrificados por uma doença terrível, causada pelo carvão, a pneumoconiose. Tem vários amigos meus já que começaram comigo, uma média de 60, 70% já foram. Já morreram, não tiveram o sucesso que eu tive. Trabalhando em estreitas galerias, quilômetros terra dentro, sem ventilação adequada, respirando a poeira das detonações e do trabalho manual de extração do carvão, a doença era praticamente inevitável. Cerca de 300 mineiros chegavam a trabalhar num só túnel ao mesmo tempo. O calor era tanto que trabalhavam de calção e dispensavam o equipamento de proteção, pois tinham dificuldade para respirar com as máscaras, devido ao desconforto causado pela temperatura. Naquela época, havia mais de 15 mil mineiros na região. Hoje, não chegam a 4.500. O Ministério Público do Trabalho conseguiu impor medidas de segurança, como abertura de novos postos para melhorar a ventilação, obrigar a contratação e presença permanente de engenheiros de segurança especializados e diminuir o número de mineiros por turno, que hoje chega a 10% dos níveis anteriores. O ritmo de trabalho, de produção era muito grande, gerava muita poeira, que gerava pneumoconiose. Então, desde 1989, nós não temos mais nenhum caso de pneumoconiose. Isso porque foram introduzidas algumas técnicas simples para umidificar o carvão e reduzir a quantidade de poeira na atmosfera respirável da mina. Tivemos que fazer, na convenção coletiva, a exigência, depois de uma greve, a exigência de que cada trabalhador acometido da pneumoconiose, ele ia ter direito de sair da frente de trabalho e trabalhar na rua, fora da mina, sem reduzir o salário. Ia estar estabilizado até que se aposentasse, por tempo de serviço pela aposentadoria especial. Então, isso fez com que as empresas cuidassem mais da saúde do trabalhador. Mas se os mineiros não morrem como antes, nem por isso a atividade de mineração deixou de ser perigosa. Nossa equipe vai descer até o fundo de uma das maiores minas de carvão da região. Venha conosco e tire suas conclusões. O trabalho de mineração consiste em cavar um buraco até a profundidade onde se encontra a camada de carvão e retirar tudo o que for possível. Este é o elevador que nos levará para baixo, por um buraco equivalente a um prédio de mais de 40 andares, atravessando várias camadas de solo, compostas por terra e rochas mais ou menos consistentes, e muita umidade. No fim da descida, chegamos à camada de carvão que se espalha por baixo de municípios como Criciúma, Forquilhinha, Siderópolis, Lauro Miller, Içara e Morro da Fumaça. A camada onde o carvão é encontrado tem a altura de um andar, entre 2,5 metros e 3 metros. E ela é composta do forro, que é a parte mais rica da camada. Depois você tem uma parte intermediária, que nós temos veias de carvão intercaladas com veias de siltito. Quantas veias de carvão temos aí? Temos 4 veias, 1, 2, 3 e 4. E temos, logo abaixo da última veia, nós temos o que dá nome à camada, que é o barro branco. Esse barro branco é utilizado na cerâmica,
utilizado para fazer o tijolo refratário. E depois nós temos o banco, que é uma parte rica também. Aqui, a 138 metros da superfície, começamos outra viagem pelo emaranhado de túneis formados pela retirada do minério. Vamos percorrer agora cerca de 4,5 km até chegar à frente de trabalho. Parte do caminho faremos a pé e depois de marinete, um veículo movido a diesel que só circula aqui embaixo e serve para o transporte de mineiros, engenheiros e outros técnicos necessários ao trabalho de mineração. Com o tempo, a frente de trabalho vai ficando cada vez mais longe do poço que leva à superfície. O trajeto leva longos 40 minutos e a cada metro que avançamos, vamos ficando mais longe da saída que leva à superfície. Os túneis ou galerias, como são chamadas, depois de escavadas até o limite permitido pela concessão, são abandonadas e fechadas com tapumes de madeira. É de se perguntar como o ar chega na frente de trabalho. Existe sempre uma galeria principal, longitudinal, por onde se faz o transporte de trabalhadores e uma outra, paralela, por onde sai o carvão escavado, através de uma esteira rolante. Por ela o ar é aspirado para fora, através de enormes exaustores, de modo que entra ar limpo pela galeria principal e sai ar viciado pela galeria da esteira. Será que isto funciona mesmo? Vamos conferir no segundo bloco do programa, depois de um rápido intervalo. Fique conosco!